Olá pessoal, tudo jóia? Deus abençoe a vida de vocês. Estive sumido aqui no final de semana, peço desculpas, mas agora estou de volta para uma semana aí abençoada, amém? Então quero pedir para que você coloque nos comentários os seus pedidos de oração. Quero orar por você e ore comigo todos os dias. Eu quero que você venha, esteja comigo, para que juntos possamos ter vitória. Tudo bem, gente? Hoje eu vou ser um pouco mais rápido aqui, mas eu quero, prometo para vocês que eu não vou falhar nenhum dia mais dessa semana. Poderoso Deus, vem sobre nossas vidas, encha as nossas vidas. Pai querido, há um propósito do Senhor para mim e para cada uma dessas pessoas. E eu te peço, ó Deus, faça com que vivamos nesse propósito. Ó, Lucas capítulo 4, eu quero falar um pouco, eu não vou ler todo o texto, mas a tentação de Jesus, quando Jesus foi tentado pelo diabo. Jesus, cheio do Espírito Santo, voltou do Jordão e foi guiado pelo Espírito no deserto. Durante 40 dias, sendo tentado pelo diabo. Então veja bem, Jesus, ele voltou do Jordão, ele foi guiado pelo mesmo Espírito, no deserto. Então Jesus, antes de começar o ministério dele, ele passou por essa prova, ele foi tentado. O diabo o tentou, né? Essa palavra tentado significa fazer uma experiência, testar. Gente, sempre que Deus, presta atenção, deseja nos conduzir, nos colocar num novo tempo, seremos testados, seremos provados, passaremos por provas. Pois é, gente, não tem como fugir disso. Talvez você esteja sofrendo agora. Jesus sofreu aqui, gente, não foi brincadeira, não. 40 dias de jejum, o texto afirma, sendo tentado pelo diabo. Satanás, com todo o seu poder de persuasão, tentou, de todas as formas, corromper Jesus. E é o que acontece comigo e com você. Então, eu não sei qual é o nível, eu não sei que tipo de prova você está passando, mas faz parte, meu irmão e minha irmã, e nós precisamos passar nesse teste para que vivamos um novo nível na presença de Deus. Então é isso que eu quero colocar para você aqui hoje. Tá joia? Vamos viver esse novo tempo, gente? Vamos passar por essa prova? Tenha paciência na prova. Não se desespere, não desista. Não abandone. Ah, as questões desta prova estão difíceis. Imagina quando você fazia provas no seu tempo escolar, às vezes você era reprovada ou reprovado, mas aí você tinha que se recuperar, você, né, ficava de recuperação ou de DP para que você pudesse retornar e seguir em frente, né? Então veja bem, ó, preste atenção, prepare-se, estude para a prova, ande com Deus, ele vai te dar a vitória, amém? Tá doendo, tá difícil? A dúvida hoje talvez permaneça no teu coração, o medo. Talvez você esteja sofrendo com muita tristeza, muita angústia, vendo a tua família sendo destruída, vendo o diabo roubando coisas importantes da tua vida. Não desista. Você tem que vencer tudo isso e Deus está contigo, amém? Pai querido, eu peço para que o Senhor nos prepare para que possamos passar por essa prova. Ó Deus, prepara-nos. Queremos, ó Deus, a Tua aprovação. Precisamos de aprovação. Assim como o Senhor fortaleceu Jesus ali no deserto, sendo tentado pelo diabo, me fortaleça e fortaleça essa pessoa que aqui comigo está. Pai, eu peço para que cada pedido de oração aqui colocado nos vídeos anteriores e nesse vídeo, para que o Senhor responda, dê uma atenção, guarda a vida desse homem, dessa mulher, meu Deus, guarda as nossas finanças,
Meu Pai, guarda a saúde em nome de Jesus. Senhor, restaura esse relacionamento. Pai querido, visita essa pessoa que está sofrendo, que talvez esteja acamada, esteja, ó Deus, à base de medicamentos. Ó Pai, em nome de Jesus, eu te peço, Senhor, traga o alívio. Eu profetizo uma semana abençoada para cada pessoa que aqui comigo está. Uma semana de providências, de produtividade, da bênção do Senhor, em nome de Jesus. Amém, gente? É isso, então. Hoje é mais rápido, eu vou ficando por aqui. Coloca nos comentários aí os pedidos de oração, porque eu vou ler depois, vou orar por você. Eu sei que tem comentários aí atrasados, mas eu vou botar em ordem hoje, né? E é isso, começando aí uma semana. E ore também pela minha vida, tá joia, pessoal? Novos desafios, depois eu vou contar para vocês aqui. Estou iniciando um novo tempo, eu careço das suas orações, né? Caminhamos juntos aqui. E é isso, e bora lá, né, gente? Obrigado pela tua vida, pela tua aliança. Compartilhe esse canal com as pessoas que você ama. Deus te abençoe e até amanhã.